Quem fala aqui é o Cauã. Já faz bastante tempo que eu não faço vídeo. Esse aqui vai ser meu primeiro vídeo de Subway Surfers. Eu já tentei fazer um vídeo igual, só que não tava nessa atualização. E acabou que eu tive que cancelar aquele vídeo. Então bora começar. Vou jogar um Subway Surfers normal. Vou ensinar uma burla pra vocês. Perfeita para o no-coin. Então, galera, que tava travando. Deixa eu fazer um negocinho aqui rapidão. Tiro isso, tiro isso. Tiro, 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 tiro. E entro. Esqueci de receber recompensa. Tá bom, galera. Agora eu vou procurar a área certa pra burla, tá bom? Vou até tentar fazer uma coin foco aqui. Eu não sei fazer. Eu tenho que chegar bem na parte exata. Aí tá difícil aqui. Vocês querem, bom, olha, vocês vão me acompanhar só pro vídeo não ficar meio chatinho, mas pode demorar um pouquinho. Eu só tô aqui pra divertir vocês. Lembrando, eu só faço conteúdo pra criança, pra adulto. No caso, pra criança e pra adulto. Eu digo os mesmos vídeos que eu posto são pra vocês dois. Seria tipo nessa parte, ó. Mas não é nessa parte, é lá pro início, galera. Acho melhor morrer aqui, né? Eu morri aqui. Aí, se vocês querem ver meu rosto, eu só vou mostrar quando eu bater 100 inscritos, pelo menos. Na verdade, quando eu bater 1000 inscritos e 1000 visualizações, eu mostro meu rosto. Nessa parte aqui, ó, você pula e vem. Fazendo vídeo. Faz tempo. É isso, eu ensinei uma mini burlinha. Agora eu só vou jogar pra vocês verem meu jogo mesmo. Nesse vídeo eu ainda vou tentar fazer 2 burlas. A primeira eu já fiz, agora falta só mais uma. É de pular aqui em cima. Nossa. Vou ficar um tempinho sem falar, que eu sou muito tagarela. Não, então vou tentar fazer um no-coin. Não vou mais fazer um no-coin. Aqui, ó, seria... Aqui até que dá, ó. Pular aqui
Eu subi. Acho que vocês já viram. Se vocês ver um pouquinho de Eric Carr. Aqui, ó. Eu consegui fazer. Só que não deu tão certo. Vou caçar mais uma daquelas partes. Tipo aquela ali. Eu só não faço a bola porque o trem vai passar e eu vou bater a cara nele. Eu tô treinando pra fazer uma noconha ainda, galera. Eu poderia ter tentado ensinar a burla. Um trem atravessou um trem. Vixe Maria, galera. Um trem atravessou um trem. Ui, agora me desesperei. Aqui, ó, essa burla. Só que eu deveria... Aqui... A burla é de subir no trem. Oh, o trem atravessando a parede. Trem mágico. Ok. Olha, eu vou fazer parte 2 de um vídeo meu, tá bom? Tá bom. Bora voltar o jogo. Au. Eu vou fazer mais vídeos sobre surf pra vocês, tá bom, galera? Oxi! Vocês viram? Um bug. Vou tentar fazer mais um bug, tá bom? Vou tentar refazer esse bug aí. Que maluco, galera. Vou tentar fazer o bug de ficar invisível. Eu aprendi com o Eric. Aproveita. Se inscreve no canal dele. Eric é muito bom. Ainda mais nos vídeos Stumble Guys. Eu sou do Stumble Guys. Segue lá também no YouTube e se inscreve no canal do Endshot. É bom. Confia. Vou ver, confia. É da gente confia. Tá bom, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Mas eu tenho um desafio. O meu desafio é passar o meu recorde aqui no Subway Surfers. Que é 60.045.
eu dou um tchau. Goodbye. Goodbye, galera. Goodbye. Tchau.